Dessa, o que, que nós vamos dizer, né? Mas o Senhor é bom e a sua benignidade dura para sempre. É, eu quero, não quero fugir aqui do texto, do Salmo, né? 103, o verso. Vou pôr aqui um colaborador, que ele precisa ser usado. Bendiz a minha alma ao Senhor, e tudo que é em mim bendiga o seu santo nome. Bendiz a minha alma ao Senhor e não se esqueça de nenhum dos seus benefícios. Amados irmãos, para que os irmãos tenham uma ideia, para a gente tributar glória e agradecimento, as pessoas têm que saber qual benefício. Irmão, eu aqui nunca dei um testemunho. Trabalhei no Santa Maria muitos anos, também nunca dei um testemunho, porque essa não foi a vontade de Deus. Aqui, eu ia dar um testemunho, eu falei, pastor Misael, o senhor me dá um tempo domingo que eu vou falar, dá um testemunho, eu falei, não, então eu vou dar um tempo maior, eu falei, amém, mas naquele domingo, Deus não permitiu eu sair daqui de Osasco e não permiti, mas eu posso entrar dentro desse salmo e dizer, não esqueça Deus, não esqueça Manuel, dos benefícios que Deus te fez, irmão, eu já andei também pelo vale da sombra da morte, né? Mas o Senhor estava comigo, o Senhor me guardou. E eu também não vou dar um testemunho hoje não, irmão. Eu só vou mencionar uma das ousadias do diabo. É. Aleluia. Um dia ele, diabo, Satanás astuto, falou assim. Nós éramos um trio. Eu pude umas procedências meio desagradáveis, né? E nós éramos um trio e alguém falou lá, Satanás falou na boca de alguém, falou assim. Fraim, Ninão e Mané Ladrão, que era eu, né? Mas olha, Fraim foi para o outro lado, Ninão foi para o outro lado, mas eu estou aos pés de Jesus. Porque Ele me escolheu, irmãos. Mas se eu falasse, os livramentos que Deus me deu foram muitos. Mas Deus me tirou, irmão. E aquela palavra de Satanás, ela não teve valia, irmão. Eu até caí para o outro lado, né? Que também não agradou a Deus, né? Mas para o lado do crime e do roubo eu não fui. Mas para o outro lado aí também, que não glorifica a Deus, né, irmão? E atrapalhei a vida de muita gente também, né? Mas Jesus me escolheu. Eu quero ficar naquela palavra de João, capítulo 15, e o verso, se não me engano, de memória 16, assim. Não foi vós que escolheste a mim. Eu escolhi a vós e vos nomeei para que vades e dê fruto e o vosso fruto permaneça. Irmão, e aí, irmão, eu vejo as maravilhas de Deus, eu não posso esquecer. Por que os irmãos vêm aí também? Tem irmão que fala assim, irmão, quer vir no culto, todo culto. Ele... Não, irmão, vem porque é gratidão, irmão. Eu tenho tempo. Aleluia. Os irmãos trabalham, enfrentam um trânsito, às vezes não dá para chegar no tempo, mas eu tenho tempo e eu venho agradecer a Deus, irmão. Hoje mesmo, para me levantar umas duas vezes, foi uma dificuldade que eu inventei de fazer um trabalho aí. E a idade vai chegando, mas eu falei, Jesus, para a tua casa eu vou, porque lá eu fui fazer o trabalho lá, né? E eu tenho que te dar graças pela bênção que tá 67 anos, irmão, fazer o que a gente às vezes faz, é Jesus na causa, irmão. Mas amém. Vamos ver. Aí depois, irmão, Satanás me jogou aí numa situação, irmão, terrível. Mas terrível mesmo, irmão. Que não vale muito a pena comentar. Mas o Senhor me tirou. O Senhor me tirou, irmão. Para os irmãos terem uma ideia, irmão. Eu terminei os meus dias. Eu estou vivendo com Cristo, né? Mas dessa situação, eu vim parar em Presidente Altino como praticamente um morador de rua, né? Até o irmão aqui falou que, né, quase foi morador de rua. E eu fui ali. Poucos dias, irmão, para me enxergar as maravilhas de Deus, né? Comi marmitinha que as pessoas me deram. Mas Deus é bom. Depois eu levei marmita para outras pessoas, porque eu já tinha passado por aquele caminho e eu fui lá levar a marmita para aqueles também, irmão. Então Deus, irmão, Ele me tirou das várias situações que às vezes não dá para mim me expressar. Então eu tenho motivo de dizer assim, não se esqueça de nenhum dos seus benefícios. Irmão, da vez mais, eu não sei se todos os atritos que eu tive com o diabo, todos eles eram terríveis, porque não tem nenhum que eu lembro que é bom. Eu sei que quando eu vim para Jesus, irmão, a luta foi tão grande, foi uma coisa tão diabólica, e Deus permitiu, descortinou os céus assim, e eu vi, irmão, mas era tanto
demônio, pastor. Eu me assustei, né? Porque eu era de Deus, irmão, né? Eu não bati a cabeça para ninguém, não. A irmã até falou que você viu ali, né? E outros. Não, irmão, havia uns bandidos, vagabundos. Qual que é a sua? Qual é a sua? A minha, Deus no céu e na terra. É, era a minha religião, né? E Jesus sabia disso. Aleluia! E aí, irmão, eu fiquei com aquele pavor, aquele. Larguei aquele povo ali, fui correndo, parei dentro da igreja, na porta da igreja. E o pastor abriu a porta. Não é igual hoje, não, que pode entrar todo na igreja, não. Naquele tempo, era só nos cultos públicos. Ou então, nos cultos que era para os membros. E aí eu cheguei, o pastor falou, venha domingo, meu filho. Minha mãe estava do lado dele, falou, não, ele quer aceitar Jesus hoje. Eu nem sabia direito se era isso. Falei, eu quero aceitar Jesus hoje. Em 1978, eu conheci Jesus. Aí estive lá, né, meu? Esqueci, né, dos benefícios. Voltei para trás. Comi o próprio vômito, que é lamentável, meu irmão, né? Mas o Senhor falou, eu tenho um projeto para a sua vida, aleluia. Então, irmão, eu sou um que eu posso dizer sem medo, irmão, eu não posso esquecer dos benefícios que Deus fez na minha vida, irmão. Nós temos uma palavra que alguém largou tudo e seguiu. Nós temos uma palavra que alguém disse, Ebenezer, até aqui nos ajudou, e eu tenho a minha palavra, o Senhor até aqui tem me ajudado, irmão, e eu tenho mais, irmão, eu tenho certeza, aleluia, que eu vou até o fim, aleluia. Eu não tropecei mesmo, porque eu sempre fui meio apavorado. Um dia eu cheguei no pastor, falei, pastor, pega esse documento aqui, eu não quero ser mais crente, não, isso é coisa difícil demais. Mas é o homem de Deus, irmão, é o homem de Deus. Ele não vai pelo que você fala para ele, ele fala para a ovelha. Falei, não vai fazer, não. Dobra o joelho em nome de Jesus. E eu dobrei o joelho, porque o pastor tem autoridade. Dobrei o nome do joelho. A hora que ele orou por mim, que eu levantei da oração, eu levantei transformado. E estou caminhando, irmão. Estou caminhando. Às vezes Satanás dá uns empurrão assim, irmão. Aleluia. E eu falo, meu Deus. Aí eu lembro, não. O Senhor, ele me chamou. O Senhor, ele me escolheu. Aleluia. Para não ficar, eu quero ler mais um versículo ali. Tem dois minutinhos ali. Engraçado, né? Quando tem pouco tempo, a gente tem palavra, né? Quando tem muito tempo, né? Pastor, não. Pastor é diferente. Pastor é diferente. Glória a Deus. 1 João, capítulo 3. Gosto muito disso, irmão. Gosto muito disso. Primeiro, 3 primeiro. 1 João diz assim. Isso para mim e isto para ti. Isso para mim e isto para nós. Vede, com grande caridade, tem-nos concedido o Pai, que fôssemos chamados filhos de Deus. Por isso o mundo não nos conhece, porque não conhece a Ele. Amados, agora somos filhos de Deus, e ainda não é manifesto o que havemos de ser. Mas sabemos que quando Ele se manifestar, seremos semelhantes a Ele, porque assim como Ele é, veremos. Agora tem um detalhe, um pequeno detalhe. E qualquer que nele tem esta esperança, purifique-se a si mesmo. Lamandei, terrebanais, lamassúria, ser crente, irmão, é uma coisa. Ir para o céu é outra. Aleluia! Aleluia! Eliseu foi até o fim. Samuel foi até o fim. E a igreja vai até o fim. Aleluia! Porque quem garante é Jesus Cristo, irmão. É Jesus que garante. Irmão, para os irmãos terem uma ideia. Uma coisa tão extraordinária, que um dia, alguém fala assim, mas não dá para o meu filho um sentar à tua direita, e outro sentar à tua direita, à tua esquerda. Eu falo, não é bem assim, não. É só para aqueles que estão preparados. É a igreja, irmão! É a igreja, nós, irmão! Aleluia! Vamos lutar, porque a Bíblia diz assim, como eu venci, sentei no trono com meu Pai, o que vencer, vai sentar comigo no trono. Aleluia! Então, irmão, não pode esquecer dos benefícios que Deus fez. E não pode esquecer pelo que está por vir. Aleluia. Aleluia. Irmão, ai Deus fez. Eu já fui. E hoje não é mais nada. Não, tem que ser ontem, hoje e será eternamente para a glória de Jesus. Irmãos, Deus abençoe por mim, irmão. Porque, olha, fisicamente é uma bênção. Eu já até esqueci da dor, né? Aleluia. Emocionalmente tem essas lutinhas que Satanás joga assim. Mas quando eu estou alegre com Jesus, eu não vejo. Mas ele, irmão, volta de novo, né? O diabo volta, irmão. Ele volta, até com Jesus. A Bíblia diz, e o diabo se ausentou por algum tempo, né? Mas se você permanecer até o fim, será salvo. Aleluia. Deus abençoe, irmãos. E a mensagem é essa. Não, irmão, por que? Cadê irmão Manuel? Não é mais crente, não.
que esqueceu dos benefícios. Aleluia. Porque enquanto se lembrar, o irmão falou aqui na parte, né, o que é gratidão, né? Enquanto se lembrar do sacrifício vicário, expiatório de Jesus pelas nossas almas, nós vamos andando para o céu. Deus abençoe, irmãos.